Caraca, lá dentro. Os portal do raca aqui aí. Raca, vai. Vai. Ó. 9:30 da manhã. Tá tudo brada já. Sei que se ela não tiver com 30, mas tá rapando. Que anulha com 4 dedos de leite. Só interessa vender ela se entrar pelo menos. Se for pelo menos umas 10. Ai, Postal do raca aí. Acha. Ai, ai. Ai, Nove e meia da manhã. Ai, ai. Presto. Deve estar com uns 25 ou 30 no dia. Tá andando com touro ela. Ai. Ai.